Crianças! Tudo bem? Hoje é segunda-feira, dia 10 de agosto de 2020. E olha só como que a Pro já está para a nossa aula de hoje. Olha só, hoje nós vamos começar com uma brincadeira. A Pro vai ensinar para vocês essa brincadeira. Tá vendo só o que a Pro fez? Um desenho no rosto, uma pintura de rosto. Eu usei um batom e um lápis, tá bom? A Pro não tem alergia, então vocês têm que ver em casa com um adulto se vocês podem usar também, tá bom? Se a mamãe deixa vocês usar algum batonzinho que ela já não usa tanto, para vocês poderem brincar de pintura de rosto. E a ideia é você, criança, vai pintar o rostinho da mamãe, o rostinho do adulto que estiver em casa com você. E o adulto vai pintar o seu rostinho. E depois vocês juntos vão tirar uma linda foto e mandar para a professora. Combinado? E assim vocês podem passar a tarde brincando de pintura de rosto, com pouca coisa, ó. Devemos pedir para a mamãe, né? Não podemos pegar escondido, tá bom? Então, peçam para a mamãe, para uma pessoa adulta, poder brincar com vocês. E a Pro vai aguardar a foto de vocês, hein? Com a pintura de rosto. E agora vamos começar nossa aula com o alfabeto? Vamos lá? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e o Z. Viram só? Vocês já estão craques, né? Nas letrinhas do alfabeto? Que bom, hein? A Pro fica muito feliz. E agora nós vamos começar a nossa aula relembrando. Lembra que a Pro ensinou para vocês o sinalzinho de mais? Então, olha ele aqui novamente. Este que está aqui no meio é o sinalzinho de mais. E esse, o sinal de igual. Então, mais é quando eu vou fazer uma soma. 2 mais 2, ó. 2 mais 2 igual a 4. Ó, a Pro tem aqui 2 palitinhos deste lado e 2 desse. 2 mais 2, se eu juntar, com quantos que eu fico? 4, isso mesmo, com 4, igual aqui no exemplo que a Pro mostrou. 2 mais 2 igual a 4. Temos um outro também, olha só. 3 mais, ó o sinal de mais aqui no meio, 2 é igual, o sinalzinho de igual aqui, a 5. Vamos lá? Agora eu tenho 3 palitos, vamos lá. 3 palitos deste lado e 2 desse. 3 mais 2, se eu juntar eu fico com 5. 1, 2, 3, 4, 5. Isso mesmo. 3 mais 2 igual a 5. Gostaram? Foi para podermos relembrar, né, desse sinal. Nós vamos aprender mais ainda, tá bom? Sobre esse sinalzinho de mais. Sinal de mais e o sinal de igual. E agora, vamos pegar o nosso livro na página 73. Vamos lá? Junto com a Pro deste lado. Sammy é uma tartaruga marinha que, desde o seu nascimento, luta pela sobrevivência e, em meio ao oceano, vive várias aventuras. Ele faz muitos amigos e conhece aquela que será sua companheira. Ele também aprende que, diante de qualquer situação, não se deve perder as esperanças. Então, olha só, as aventuras de Sammy, ó, as aventuras de Sammy. Marque um X
o ambiente em que Sammy vive várias aventuras. Aonde que Sammy está? Ela está no mar, né? No fundo do mar. Ela é uma tartaruga marinha que vive no fundo do mar. Ela vive no mar. Então, vocês vão pegar um lápis, a proteína aqui também, e vamos fazer um X, onde está escrito água. A primeira opção é terra, ar e água. Como ela é uma tartaruga marinha, ela vive na água. X, aqui dentro desse quadradinho. Diga o nome de um animal que vive no mesmo ambiente que as tartarugas marinhas. Qual que vocês sabem? Peixe? Quem falou peixe? Isso mesmo, tem peixe, tem baleia, né? O que mais que nós temos aqui no fundo do mar que vive com a tartaruga marinha? Tubarão, estrela do mar. Isso mesmo. Então, Sammy, que é a tartaruga marinha, ela vive no mar, vive na água. Muito bom. Vocês gostaram? Vocês conhecem? Conhecem essa historinha aqui? As aventuras de Sammy? Vocês já viram falar? Então, pessoal, a nossa aula chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Façam também a brincadeira, tá bom? A brincadeira com a pintura de rosto, com a autorização da mamãe, hein? Beijinhos. Ótima semana para todos. Tchau, tchau!